Escutem. Pois é, hoje eu decidi gravar esse som em silêncio, para você ver o som da natureza. Olha só, passarinho, e essa cor do passarinho. Olha lá. Quem acorda cedo, é o som que escuta esse, o som da natureza. Os passarinhos voando, cantando. Quem acorda à tarde, só escuta os de moto, de carro, né? Mas quem acorda cedo, o som é esse. Aí, ó. Quer ouvir o som da natureza? Acorde cedo. Pessoal, tô aqui no centro da cidade, né? Olha lá. Acorde cedo.